Eu quero nesse momento difícil, deixa o moço tirar nesse momento para os pais, do Renan, parentes mais próximos da nossa querida Nayara. Mãe! O segredo é que olha aquele bolo. Cadê ele? Cadê ele? Vamos pra cá. O que você paga? Você vai ter que pagar 20 mil pra tentar arrumar?